Na madrugada dessa quarta-feira foi revelada a próxima unidade S, para surpresa de quase ninguém, sim, é o Aqueronte. Vou mostrar para vocês o vídeo de revelação também e vamos conferir o que chegou de atualização. Vamos testar a minha sorte aqui também, ver se vai dar boa ou não. Normalmente a gente sabe que não dá boa, mas vamos conferir se essa atualização vai me surpreender, pelo menos na minha conta. Então sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do canal do Link Sank Say Away, então bora lá. Cagarro de Benu disponível a partir das 10 horas da manhã, hoje para a gente dar os tirinhos, gastar nossas geminhas nele. Muitos jogadores, como eu mostrei no vídeo de ontem, não tem interesse no cagarro de Benu. Para quem não viu o vídeo de ontem, eu vou deixar nos cards também para conferir o resultado da enquete, ou comentando sobre também, tá certo? Mas eu vou pegar nas minhas duas contas, tá ok? Então, talvez hoje à tarde eu possa fazer live, não tenho certeza. E as 40 diárias da minha conta principal, vou postar lá no canal de lives também. E hoje vai ter aquele all-in da minha conta secundária aqui no canal à tarde, beleza? Então aguarda aí que vai ter sim vídeo de summons do Kagarra aqui no canal, beleza? Então, continuando, né? Porque tem que jogar com ele para conferir se ele vai estar um bom desempenho ou não, né? Se vai estar divertido jogar com ele. Seguindo aqui, Mordomo Elegante é o evento do Caça-Tesouro, onde a gente poderá pegar a skin do Kagarra, que é uma skin que na gameplay tá mais interessante do que ele aqui, meio vampirinho e tal. Temos a Roda da Infortúnia, vamos ver se vai dar boa. Aquele Doku Divino que ontem também eu não comentei muito bem sobre ele, mas é isso, foi lançado, né? Tá cedinho. Combate JJ Espectro Dimensão, eu adorei esse banner, porque eles colocaram a imagem do Sibéria, né? O PVP Melee do Sibéria, colocaram o nome do PvE Melee, que era para ser o boss da dimensão aqui. Enfim, pelo nome, imagino que seja o PvE Melee, né? A gente vai confirmar isso no sábado, mas minhas apostas estão para o PvE Melee. Porque tem dois com nome de dimensão, que é o outra dimensão, que é o que a gente começa com um de energia a mais. Então, tá tudo estranho, né? Esses easter eggs aqui, nada a ver. Mas enfim, é isso daí que a gente tem de banner para o Compact JJ, que só vai aparecer para nós o banner dele na aba de festa no sabadão, beleza? E se for o PVM ali, eu não vou fazer vídeo sobre, né? Mas eu vou deixar aqui nos cards para quem nunca participou o vídeo do PVM ali. Ok, vamos aqui no mercado, que temos coisas novas aqui no mercado, né? Além dos itens para os eventos do Caça ao Tesouro que temos aqui também. Temos também o da Roda da Infortúnia também, Pay to Win e armaduras do Doku, beleza? Que foi lançado hoje. Eu destaco aqui para vocês esse de cupons baratinho. Lembrando, atenção, esse aqui é recompensas aleatórias. Então você não ganhará isso tudo aqui. Você poderá ganhar desde um upskill do Kagarro, como também três fragmentos de livro verde, que é bem flopado aqui. Então só não cai aí no bait, né? Ou esteja ciente, se você gastar 300 cupom, possivelmente tem, sei lá, muitas chances de sair três fragmentos aqui, tá certo? Outro aqui também interessante é aqui, ó. Uma doleta. Cadê esse daqui, ó? Uma doleta, um Shura Sapuri Upskill. Então, quem quiser um volume de habilidade, tá precisando deixar seu Shura aí 155, né? Que é o legal, o Shura é 155. Tem essa oportunidade de pegar mais um Upskill dele baratinho aqui também. É o Cabine da Sorte, eu não dei uma olhada no que tem aqui, mas não apareceu nada, né? Temos a armadura do Torão aqui, 30 doletas, caríssimo também. Continuando, vamos então para a festa do castelo, verificar quais são os eventos aqui, testar minha sorte até que a gente comenta aí sobre a nova unidade. O Caça-Tesouro, vamos testar minha sorte, aqui eles colocaram o upskill, tá certo? E aqui o Cosmo. Então aqui veio nada de bom. Deixa eu ver, só não quero que venha baú. Eu quero que venha só 5 fragmentos, né? É o que eu gostaria aqui. Né? Tá me ouvindo, o GT? Tá me ouvindo? O que eu disse? Eu não quero que venha baú e o que vem é baú. E acabou, né? É só isso que vem. Ah, não vai. Nem. Só de pensar que poderia ter sido 3 buquês, 15 fragmentos de livro azul. Ah não, velho. Veio um buquê só. Três baús. É foda. É foda. Quando você tem 22 mil poeiras. Olha, veio uma peça. Ótimo. 3 mil poeiras.
É difícil demais. É difícil demais. Vamos até atualizar a loja aqui pra ver se parece algum doco. Ah, não apareceu. Não apareceu. Não apareceu. Eu não vou ficar gastando minhas poeiras tudo aqui também, não, né? Se não quer aparecer, não apareça. Né? Porque eu também tenho aqui, ó. Olha só, 280 baús, velho. Não é muita coisa. Muita coisa. Fora do inventário também. Tem outras coisas de baú. Não preciso de poeira. Deve ser por isso que no Caça Tesouro só me deu baú. Mas enfim, temos aqui o evento da masmorra, né? Do cagarro, seu modo história. Para pegarmos aqui a pena da fúria do bico. Que? Pena da fúria do bico? Não entendi o porquê do nome. Mas enfim, temos aqui a sua troca, né? Nada demais. Temos as boas-vindas. Então, embora eu falei no spoiler, pode vir o segredo de Pamir, mas não veio porque já tinha o segredo de Pamir ontem, né? Do Aldebaran Divino. Mas tem aí os acessos diários para conseguirmos pegar as armaduras do Doku. Lembrando, sempre fica aquela dica para vocês: vai ser 7 baús que receberemos. E se a gente conseguir acumular 3 vezes, nós ganharemos também uma restituição de 1 baú comum e 2 oricalcos. Então, se você logar todos os dias, no, na sexta-feira você abre 3 e na segunda-feira você abre mais 3. Assim você vai pegar 2 baús e 2 oricalcos divinos. Abrindo 3 baús raro, você pega mais um oricalco divino e um acelerador de CR, tá certo? Recrutamento de camarada, como disse no spoiler também, não saiu na nossa atualização ontem, né? Mas saiu no vídeo de spoilers e veio aqui pra gente. Eu vou deixar a minha cifra aí no comentário fixado para quem puder ajudar aí o canal, né? A completar aí o evento, beleza? Mas para quem participou do mês passado, aquelas 2 continhas não vai valer a pena, não vale ser usada até a próxima quarta-feira. Então fica ligado para quem tá com apenas 2 camaradas aí, fica aquela recomendação. Quem tiver tempo e condições de ter 4 camaradas, é o ideal, beleza? Quem quiser alugar também contas camarada, eu vou deixar o contato do Leno no comentário fixado também junto com a minha cifra. Lá você poderá chamar ele no privado e até no grupo do Zap também, que é link na descrição, beleza? O contato do grupo do WhatsApp, mas do Lemon, vou deixar no comentário fixado que é o contato direto dele. E ele aluga contas camarada. Então, se você é Pay2Win, vai comprar alguma recompensa e não tem conta camarada, converse com o Lemon, vê se ele tem conta disponível, que as recompensas do camarada são mais interessantes também. Então, fica aquela dica aí para vocês. É a Roda de Fortuna. Vamos ver se eu vou ganhar 50 de amizade, 2 cosmos e vontade estelar. Vamos ver. Ó, acertei um. Ó, melhorou. Veio gema. Agora vai ser amizade e vontade estelar. Vontade estelar. Beleza. Amizade é o piorzinho, porque amizade eu farmo, né? Então, ok. Ganhei 3 gemas a mais. Temos aí a recarga contínua, né? Do cagar. Para quem for pegar ele, é uma recompensa que é ok, né? Para adquirir aí, não é um dos melhores custo-benefício. Treinamento dele, para quem pegar o cagarro até a próxima terça-feira, vai ter essa restituição aí também. O recomendado de treinamento é 4443 ou 3444, né? É uma dessas duas aí, mínimo de treinamento recomendado, beleza? É, referente à troca limitada também, temos aí o baú flopado do Doku, né? Que 10% de chance de vir uma armadura do Doku. O resto não tem nada de novidade aqui, além dos óbvios. Quem for dar tiro aí no Doku, pegar aqui a troca das gemas. Temos a poeirinha, né? Sempre rola aí, né? Já tem que pegar aqui da exclamação de Atena para a próxima janeiro, né? E os itens do Caça ao Tesouro já está aqui também disponível para troca. Invocação temática, restituição a partir das 10 da manhã, fica ligado. Missões extras e acabou. Então, referente a evento, seria isso, né? E no sábado e domingo vai aparecer o evento do PVP Melee, que é o que tá sobrando. Não irá atualizar essa semana, beleza? Vai atualizar semana que vem, isso mesmo, semana que vem, dia 23. E ficou a música aqui. Então, vou agora revelar para vocês o vídeo do Aqueronte. Né? Mas lembrando que vocês não viram, vou deixar aí nos cards também o vídeo do PvE Melee derrotando o chefe aqui, tá certo? O vídeo eu comentando sobre o CR do Doku. Será que eles vão usar o CR do Doku estrategicamente hoje
no Jamiel, junto com o Cagarro. Qualquer coisa, se aparecer o Cagarro, amanhã eu posso fazer um vídeo comentando sobre o Cagarro também. É, e também temos, ontem eu comentei sobre o Doku, né, que tá muito zicado lá no Jamiel chinês, que a galera não está querendo utilizar o Doku, mesmo ele aparecendo lá no Jamiel chinês. Então, e a enquete do Cagarro também tá aqui, se vocês quiserem ver esses três vídeos, eu deixarei nos cards, tá ok? E também o do Aqueronte, né, que eu fiz aqui, ó, mostrei os outros dois aqui, quem não viu, comenta um pouquinho da minha revolta sobre esse vídeo aqui. Então mostra aí o... aqui já está no submundo, alguma coisa aí em chinês, se eu não me engano. E aí é revelado, aqui, eu tinha um comentário, galera, tinha um comentário que falou assim, não é o Queronte, porque não tem a asa dele. E realmente não tinha asa dele, era pra aparecer a asa dele. Como vocês podem ver, tá atrás da ombreira dele, tem a asa, mas o resto tava tudo igual, né, do Aqueronte. Aí, cara, ele apareceu, velho, deu uma sensação muito ruim na hora que eu vi ele aqui. Deu uma sensação muito ruim. Porque, tipo, é um cara, não tem nada a ver, cara. Espero que ele seja legal, obviamente, ele não tá feio, eu gostei do visual dele, da paleta de cores preta dele também. Eu não sei se esse é do Lost Canvas, pra falar a verdade. Só que aqui ele tá com o mesmo visual do... como é que fala? O mesmo visual do próprio game. No modo história, nós enfrentamos o Aqueronte. Aí ele tá roxo aqui. Na gameplay ali, ele no barquinho, ele tá preto. Então, como assim? Também, não dá pra saber se ele vai vir... parece que ele vai vir preto, porque... ali era imagens da gameplay dele, que é fotinha de carta dele, né, fotinha de personagem. Mas a gameplay dele navegando ali tava preto. Esse aí tem as moedinhas aqui, né, porque ele é um cara mercenário, talvez ele possa trabalhar com sorte, não sei, né, poderia ter alguma mecânica de sorte, tipo o Deathtoll, né, que tem aquela mecânica de aleatoriedade de colocar no caixão ou não, enfim... ele tem muito tempo que a gente não recebe um personagem de suporte, ele tem a habilidade lá de anular o ataque dos inimigos também, que ele roda esse remo, né? E vamos ver o que ele vai ser. Acredito que ele deve entrar no servidor de teste amanhã ou sexta-feira. Vocês estão ligados? Entrando no servidor de teste, a gente vem aqui e grava o vídeo aí pra vocês também. E sair qualquer informação sobre ele, embora é um personagem que... visualmente e canonicamente falando, muitos jogadores não tem um hype pra ele, né? É um personagem que eu espero que seja pelo menos legal. É um suporte, a gente tem bastante tempo que a gente não recebe um suporte defensivo, né? Legal, havia um suporte OP, que é o Alone, mas é mais um debuffer, né? Mais um buffer, ou que protege a equipe, a gente não tem assim... muito tempo, então talvez ele possa ser essa unidade. Acho que o último é o Asmita, né? Que é debuffer e buff ao mesmo tempo. Falando um pouquinho mais sobre isso, eu também tinha postado no sexta-feira passada uma enquete sobre ele, né? Então, o que que a galera tava mais hypado? Pelo menos foi ele. Ai, ai. Que a galera apostou mais aí sobre ele e 14% não tava crendo, né, vamos mudar aí o termo, que seria ele, mas igual aqui, ó, tá a imagem, tá vendo? Não tem a asa dele no fundo, fazer sentido o comentário. E tá vendo que o do Lost Canvas é preto aqui? Então, não sei o que aconteceu, se vai ser o do Lost Canvas ou não, mas enfim, né, esse aí era como que tava o hype também pra galera, eu queria que fosse a do Next Dimension. Então, galera, revelado... não tem mais mistério, é o Aqueronte mesmo e aceita que dói menos. Mas assim, o personagem não tá tão feio assim, tá galera? Eu pelo menos não achei o personagem tão feio assim. Eu até curti aí o visual dele, a paleta de cores, ele é bem diferente dos demais espectros. Eu só acho o pai ele ser um S e o Verônica não. Eu ainda estou revoltado que colocaram o Verônica como A, né? A gente sabe, colocou o personagem como A, é um personagem que não vai aparecer no meta. E eu gostaria... de estar utilizando o Verônica aí no PVP. Eu gostaria de ter os upskill do Verônica. Mas é isso, vou ficando por aqui. Comenta aí o que você espera de habilidades do Aqueronte. Vou ficando por aqui. E a gente se vê então no próximo vídeo, que vai ser o de Summons, hoje à tarde. E também lá na live, pode colar lá, que pode rolar uma live de 2 às 4 testando o Cagarro. Até o próximo vídeo, valeu e fui!
We'll be right back.